O último vídeo que eu postei aqui no canal tem mais ou menos uma semana. Foi um vídeo numa pegada meio lo-fi, sabe? Algo meio vibes, bem tranquilo assim. E alguns de vocês comentaram, disseram que gostaram disso, pediram para fazer mais vídeos. Se você não assistiu esse vídeo ainda, eu vou deixar aqui em cima no card. E hoje vai ser um vídeo exatamente assim também. Eu gosto muito de vídeos assim, então nada mais justo do que fazer também vídeos assim. Hoje eu tô trabalhando aqui no escritório em várias coisas, eu tenho bastante coisa para fazer hoje e vocês vão me acompanhar nesse dia. Então já se prepara porque a gente vai fazer um cafezinho para tomar junto, vai comer alguma coisa também e vai trabalhar bastante. Pode ser que a gente ainda não se conheça e a gente pode se conhecer. Meu nome é Marcelo, olha, o Mac é o meu apelido e também o meu Instagram. A gente pode se conhecer por lá também. Por aqui eu compartilho um pouquinho de rotina sobre autismo, sobre produtividade, falo um pouco sobre tecnologia, que é um assunto que eu curto pra caramba. E de vez em quando eu faço alguns vlogs como esse, que é basicamente o tipo de conteúdo que eu mais gosto de fazer por aqui. Então, se você gosta disso, já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificação para você não perder nenhum vídeo novo, beleza? De quebra, se você já gostou desse tipo de vídeo, deixa teu joinha aqui, que assim o YouTube vai saber que você gostou e vai falar assim: olha, outras pessoas podem gostar também, então eu vou mandar para outras pessoas. Eu tenho bastante coisa para fazer hoje, então vou deixar para conversar com vocês mais tarde um pouquinho, beleza? Vamos embora trabalhar. Acabei de finalizar um projeto muito importante de hoje. É, fazia um bom tempo que eu tava procrastinando nele, e aí eu hoje resolvi sentar a bunda na cadeira, literalmente, para fazer. E fiz, iniciei hoje basicamente e finalizei hoje também. Era um e-book que eu tinha que disponibilizar para alguns alunos, e eu precisei finalizar ele. Agora só falta, já fiz tudo, só falta dar aquela última conferida, ver se não tem nada escrito errado, mas aparentemente não tem. Mas enquanto isso, eu vou fazer uma pausa pro café. São quase 5 horas da tarde e eu consegui terminar tudo que eu precisava fazer. E aí eu resolvi fazer esse lanchinho para poder assistir alguma coisa e relaxar. Eu sempre trago isso como uma forma de modelo de recompensa. Isso foi o meu terapeuta que me ensinou. Ele falou assim: olha, Mac, sempre que você precisar, tá trabalhando demais, tá precisando, tá motivado e tudo, e que você fizesse os esquemas de Pomodoro, né? Para quem não sabe, Pomodoro é trabalhar 25 minutos, descansar um pouquinho, mas sempre faça pausas que te dê conforto, que te dê prazer. Então, se comer uma coisa que te dá prazer, é claro que não pode exagerar, mas tenta comer alguma coisa nessas horas, tenta tomar um café que você gosta, já que você gosta de café, tenta fazer uma coisa que te relaxa nessas horas, para que você consiga voltar com tudo
para tua rotina, é definitivamente carregado. E é uma coisa que eu gosto muito de fazer, que é assistir vídeo, relaxar um pouquinho vendo vlog de alguém, me inspirando também nos vídeos de outras pessoas, porque realmente hoje eu fiz bastante coisa. Enfim, fiz um monte de coisas que realmente estava programado para fazer hoje, não procrastinei nada, tenho procrastinado muito pouco, mas eu estava um pouco distante desses projetos porque eu não estava com saco, sabe? Eu estava realmente precisando descansar. Diferente dos outros dias, hoje foi um dia que eu consegui trabalhar bem, porque eu estava animado para fazer, estava esperançoso que o que eu ia fazer ia ter um bom resultado e realmente foi legal. Então eu vou parar por aqui para não ter uma espécie de dumping, sabe? Assim, de sobrecarga extrema, ao ponto de não conseguir fazer mais nada e passar 2, 3 dias parado de novo. Então eu vou reconhecer que está na hora de parar e vou começar a relaxar, porque a noite é uma hora que eu tento relaxar o máximo que eu posso, para poder não cansar muito e amanhecer o dia bem. É um policiamento que eu tenho feito, tem sido algo muito positivo para mim. Então, como a noite é um horário que eu destino para fazer natação, para fazer alguma atividade física, então é isso que eu vou fazer. Hoje eu vou para natação e vou descansar um pouquinho, beleza? É isso. Eu vou ficando por aqui para o vídeo não ficar muito longo, porque teve muitos momentos que eu compartilhei com vocês hoje. Se vocês gostarem desse tipo de vídeo, eu queria muito que vocês me dissessem para eu poder fazer mais, porque é um tipo de vídeo que eu gosto pra caramba. E eu vou começar a me arrumar agora que eu preciso já sair. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau!